Cyborg 3, a criação. A Era Dourada havia terminado, e muito mal. A raça humana e a raça ciborgue deixaram de ser parceiras. Durante 200 anos, nos construíram para ser seus amigos. Seguir suas ordens, lutar suas guerras, fazer sua comida e compartilhar suas camas. Mas a última das grandes corporações estava acabada. E com seu fim começou a Era das Trevas. Quando os humanos nos caçavam pelas nossas peças, nossos circuitos e nossas almas. E ninguém estava a salvo.